fica, não fica essa linha. 3, 6, 4. Abre o corpo. Oito, não fica. Tá 12. 10, pega 12. Ai, caralho. Uma. Dois, três. Aline, prepara a passada dentro dos 20. Acima do chefe, são 12. 5. Mais uma. Acelerou. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Para logo, segura na pressão. 4, 3, 2. Acelerou. Vai. 1, 2, 3. O resto vai acabar, irmão. Fica lá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 11. Vai, Sabrina. Não faz isso. Vai, Sabrina! Vai, acabou! Vai, 1, 2, 4, 5, tá linda, Sabrina. 6,